Pronto, pode descer aqui. E o restaurante é esse aqui, ó. E vamos almoçar pra acalmar a dona patroa. Tem o restaurante Sonhos do Patacho, muito bom. Praia Rasinha, tem corais. Corais acho que está a uma distância de 1 quilômetro ou mais. Ah, é 1 quilômetro, sei lá. E a água é bem calma aqui, bem calma. Alexandre XRE300. Viemos aqui almoçar no Sonhos do Patacho, aqui na Praia do Patacho. Lugar top, viu? Tem os arrecifes e a água é bem calma. Dá pra tomar banho aí com as crianças tranquilo, tranquilo mesmo. E o lugar tem uma boa estrutura. Estamos na Praia do Patacho em Alagoas. Vamos fazer um off-road aqui. O cara do bug disse que pra cá é mais fácil. Vamos ver, né? É fácil mesmo. Porque ali, por onde eu vim, tinha umas pedras. Aí eu tinha que ficar em pé na moto. Aí com a minha esposa atrás, é ruim pra ela. Cara, aqui Alagoas é um paraíso. Mandar um salve pro motoca Viçosa Ellen. Uhul! A gente tá bem perto de São Miguel dos Milagres. Queria conhecer, mas não vai dar hoje. Minha esposa disse que já chegou no limite dela, de tá cansada. Isso também é fruto do banco estreito da VERSYS, né? Pra garupa. Porém, pelo lado de cá é mais distante. Acho que dá 1 quilômetro. Pelo menos não tem areia, nem pedra solta, até agora, né?
Vila do Sossego. Aqui tem os corais, tem piscinas naturais. Agora a mulher tá alimentada, tá mais carinhosa. E aí, pega essa daqui? Não, areia fofa. Que vai. Vamos tentar. Viu a plaquinha ali? Reserva do Patacho. R$990 a diária. Ô louco, meu. Até que foi legal por aqui. Lembra a Praia de Carneiros. Ah, chegamos na rodovia. Restaurante do... Não, reserva da... Do Patacho, pousada. Vamos abastecer, depois vamos voltar. Andamos 217 quilômetros. Ou, não é esse odômetro não, deixa eu ver aqui. Quilômetros. Boa tarde. Aceita débito? Gasolina é da boa mesmo? Qual é o preço? R$4,99. Cara, eu coloquei a R$4,40. Completar. Tá quantos minutos? Cabeça pra baixo. Sério? Tá novo. Tá de cabeça pra baixo mesmo. Vou ter que editar.